E a Quitéria? A mulher da história. Ou melhor, a história da mulher desconhecida, da televisão, dos jornais, revistas, de qualquer meio de comunicação, de nome, da escola, dos livros, da elite alta da sociedade princesense. Quitéria Maria da Conceição, mas mulher forte, humilde, analfabeta de letras, mas cheia de sabedoria divina, que viveu, sobreviveu em tempos difíceis, na pobreza de alma, mas rica em misericórdia de Deus, mas não na miséria, com sabedoria divina, amor e dedicação à sua família, vizinhos, amigos e todos os que a conheceram. Quitéria Simplício, sim, este é o nome conhecido nosso. Esta, sim, hoje o Cancão se despede daquela que se foi, mas jamais será esquecida pelos moradores da rua, que com ela compartilhou e caminhou e dividiu todos os momentos de sua vida, compartilhando alegrias, dificuldades que são próprias do decorrer de uma existência tão rara hoje em dia. São poucos os que abraçam e alcançam essa idade. 105 anos. Deus a criou e permitiu essa vida, que é privilégio de poucos, é dom de Deus. Ela deixa para os seus e para os jovens em geral, adolescentes, grande exemplo de perseverança da vida, pois é na juventude que as forças maravilhosas da vida se revelam. A alegria e a jovialidade são naturais aos adolescentes. O amor pela vida, o gosto de viver, o desejo e plenitude jorram dos seus corações. A vida é a maior dádiva do Criador, e o seu amor gratuito é a única razão da existência da vida sobre a terra. Devemos aprender a administrá-la com respeito, responsabilidade, esse dom muito precioso que nos foi confiado, mas não nos pertence, mas ao que nos criou, pertence a Deus que nos criou, com tanto amor. No fim de tudo, seremos julgados pelo amor. Quem ama não se cansa, e não cansa ninguém, ninguém se aborrece, cuja linguagem é a do silêncio do amor. Vai em paz, tia Quitéria. Chamo-te assim. Foi criada junto com meu pai e meus tios, numa só casa. Quero muito bem, Dona Quitéria. Vamos ficar cuidando do tesouro que você cultivou. Sua família, seus filhos, seus netos, bisneto, tetraneto e talvez um que eu não sei o nome ainda. Parentes, amigos e a amiga para sempre, Luizinha Mello. Teu dito. Eu quebrei um pouquinho aqui. A gente vai tentar botar ela aqui desse jeito, né? Depois a gente ajeita aí com vocês. Qualquer coisa a gente quebra mais aqui. É muita lenha, né? Se hoje eu sigo, criou muita gente. Não importa isso, da bondade, né? Eu já tenho 80. Já tenho 80, só que dos mais de 40 ainda. Deus não consegue ser muito grande de vida do Senhor. Amém, é nós todos, nós dois. Tem que ajeitar esse fundo, dar uma ajeitada nele. Só na hora que eu quiser, dá uma ajeitada. Na hora. Se nós sair uns 10 mil aí, também dá uma ajeitada aí. Como aqui é um pouco apertado, vamos fazer o teste, ver se ela vai entrar aqui. Senão tem que entrar no meio. Se você deixando, não sei como faz. Tá bom, né? Vamos tentar e a gente resolve. Tá bom, então eu vou pegar. É o negócio primeiro é organizar. Mesmo assim, fizeram do meu pai ali, fizeram o mesmo que a metade do meu pai lá. Fizeram a metade, viu, Gusto? A metade de cima da de pai. Vem, Alexandre. Ó. Oi, Nene. Tem que puxar.